Mandi fez o passe lá pra dentro, recebeu o Mandi, pode fazer o gol! Gol! Do São Caetano! Luciano Mandi! 43 minutos de jogo no primeiro tempo, depois da tabelinha com o Antônio Flávio. Ficou frente a frente, vacilou a zaga do Paraná, ficou olhando a tabela do São Caetano. Um pro São Caetano, Luciano. Vai chegando o Sport. Na cobertura, o Augusto Recife. Luciano Mandi, na velocidade, ganhou do zagueiro Gabriel. Olha a chance aí pro segundo gol, Luciano Mandi. São Caetano, Luciano Mandi, aos 34 minutos do primeiro tempo, coloca. Olha a batida, ouviu o desvio, Luciano Mandi! Aproximação, olha o Mandi aí, deu um corte ali na defesa, brigou, ganhou e bateu! São Caetano, Luciano Mandi. 4 minutos, ele foi fazendo a aproximação. 0 e 2 a 1. Olha o azulão chegando. Bruno Recife fez o cruzamento, a cabeçada para o gol. Gol! Augusto Recife com o Ricardo Conceição. Lá vem cruzamento, bola alta. Buscando o Mandi, tocou de cabeça, olha a chegada do Aildo Mandi. Série B do Campeonato Brasileiro, Luciano Mandi. É a marcação do Cascata. Ele tenta pro Nunes, recebeu, protegendo o Amor. Vai balançar a perna direita na bola. Está ficando em primeiro lugar agora com 31 pontos. Palmeiras está indo a 29. Vem a cobrança do escanteio. A cabeçada sensacional de Ola. Outra cabeçada, teve uma no primeiro tempo e essa agora, olha onde foi buscar o Deola. O Luciano Mandi, me parece que cabeceia. E de novo ela não foi em cima não. Luciano Mandi cabeceia. Tem que... We'll be right back.
jogo do São Caetano. Luciano Mandi. Faz o passe pro Roger. Um bolão pro Roger. Mostrou ali, Mandi, Paulo César, Luciano Mandi, Antônio Flávio devolveu para o Mandi, foi para a área, bola bate no trato. Subiu o Rômulo, tirou bem a defesa, Luciano Mandi coloca aqui na direita para o Arthur. Furada, primeira, Mandi, toca na trave a bola do Mandi. São Caetano coloca mais uma na trave, agora o Luciano Mandi. Olha aí como é que foi, ó. O Diego coloca na área, fura o Nunes. Luciano Mandi, jogada individual, já na área, bateu e a defesa parcial do goleiro Rodrigo Calaça. Olha a sobra do Alan. Ameaçou o lançamento, Ricardinho não permitiu. A bola que fica com Luciano Mandi. Passou pelo Adilson. Carregou. Passou também pelo Ricardinho. Deixou com Diego. O chute direto mesmo. Vai girando Giovani. Marcação forte para cima dele. Deixou com Luciano Mandi, trabalhou do outro lado. É o São Caetano apertando, a bola caiu para Luciano Mandi. Tocou no Giovani, cruzamento do...